Tanta gente me mandou mensagem querendo saber o nome desse vegetal. Tá aí, gente, chama romanesco. Ele é da família da couve-flor, do brócolis, da couve. E é uma delícia. Quem aí tiver a oportunidade de experimentar. Muito. E aí, viu o tempo? Mais. Brincadeira de gente grande. Ô louco. Ah, parou, né? Neném, que carne é essa? Tem, tu vai aprender a fazer brisket. Puta que pariu, que negócio bom. Raíssa? Obrigada, Polengue. Polengue. Patrocinando o nosso rolê. Maravilhoso. Pode mandar mais kit press de álcool. Só de vinho, tá? Obrigada. Por favor. A gente tá aqui na maior mordomia, né, Tenente? Oi. Raicinha tá cozinhando pra gente. Daqui a pouco lá a gente vai bisolhar o que ela tá fazendo, não é não? Sim. Quero ver se tá bom, viu, novinha? Se apruma aí que eu acho que eu quero comer um negócio. Tô com fome. Vamos acompanhar a novinha. Vamos ver o que é que essa menina está aprontando. Raí. Tá fazendo o quê? Tô só cortando. Amiga, como você fez um gravilax em 10 minutos? Tá vendo? Aqui é a Masterchef ainda. Ó, um beijinho que eu dei. Gente, é muito bom ter amiga assim que cozinha maravilhosamente pra você, ó. Ai, amiga. Ah, eu sinto saudade de pessoas que cozinham pra mim. É só uma coisinha, assim. Muito obrigada. Olha que lindo. Aqui são lardo, alho, sálvia. E um brisketzinho by Tenente, de Racinha. Vamos meter. Joga, Tenente. Pode jogar? Muito. E aí, viu o tempo? Mais. Uou. Brincadeirinha de gente grande, né, amiga? Olha isso. Não, sério, tá muito bonito. Agora ele vai pegar um pouco desse maltado maravilhoso. Olha, eu acho que a gente pode ganhar a vida fazendo isso, né, amiga? Nossa, com certeza. Olha isso. Olha isso. Tem gorgonzola, mussarela de búfala, burrata, queijo de ovelha, mostardinha, sour cream. Aqui é um brisket sour cream. Ah, ao vivo na Band, eu vou ligar no celular dele pra ver se ele desligou de sacanagem. Pode? Pode? Ó quem vai assistir comigo hoje, ó. Tem as duas Masterchef aqui em casa só pra mim hoje, ó. Ah, vou ligar agora. Olha os caras, mó cuzão, mano. Negando o forno paquete. Oi, gente. Olha onde eu tô. Oi! Gravamos um vídeo mara, né, Kathy? Tá imperdível, gente. Logo, logo, tem novidade. No GoDeb. Tá cansada, você quer ir pra casa do Masterchef. Mas você tá com... Aí você pede pro moço mudar pra Band pra assistir Masterchef enquanto ele faz meu lanche. É vida, né? Experimentamos, achamos muito saboroso o cordeiro, a sobremesa também, no final das contas, ficou muito bom. Nós achamos que vocês três trabalharam muito bem e por isso vocês estão